Fala aí, gente, eu já tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Eu vou fazer aqui mais um vídeo de Ben 10. Só que dessa vez eu vou fazer um vídeo falando pra vocês como que eu virei fã do Ben 10, né? Esse vídeo muita gente me pediu aí nos comentários, né, de vídeos passados, e finalmente eu vou fazer ele. Então já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo. Bom, primeiramente vamos começar falando como eu conheci Ben 10, né? Toda essa franquia, esse grande desenho, né? Então vamos lá. Bom, começou há 10 anos atrás, né? Eu tinha 5 anos. E eu tava lá assinado no sofá, né? Assistindo no SBT, o Boni e Companhia. E aí estreou Ben 10. Hora de virar herói! Né? No qual eu achei muito legal, né? Primeiro episódio lá, eu vi o Garth sendo pegar o Nidai, o Ben, encontrei lá na floresta, se transformando nos aliens, eu achei muito louco esse desenho e não perdi nenhum episódio, né? Aí eu assisti lá, né, de manhã, eu acho que era umas 10h30 por aí, passava lá no Boni e Companhia, todo dia eu assistia todos os episódios, eu achava muito legal, era um melhor que o outro, né? E só que dos aliens que o Ben tinha, o que eu mais gostava era o XLR, tipo. Desde o comecinho, o XLR já era meu alien preferido, porque eu gostava muito dele, né? Que ele era rápido, essas coisas, né? Aí eu também assisti posteriormente o Força Alienígena, né? No qual eu me impressionei muito, eu achei muito legal. Tipo, ele está mais velho, tem novos aliens, vilões antigos e novos aparecendo. Eu achei muito, muito boa essa série. Eu acompanhei ela todinha também e assisti várias vezes, todas as que repetiu eu assisti, né? Eu achei muito bom. Mas eu comecei a ser fã de Ben 10 a partir do Supremacia Alienígena. Ó, no final da Força Alienígena, você lembra que o Albedo pega o Supremo Nitrix e transforma nos aliens supremos, certo? Aí depois é o Ben, e tipo, eu adorei, eu amei esse negócio de Supremo, evoluir Supremo. Eu me lembro, era de Pokémon, né? Os Pokémon evoluindo lá, mas enfim, era muito legal, né? O Ben se transforma lá no Moçada, mas foi o fato Supremo, eu achei isso muito épico. Aí Supremacia Alienígena passou a ser minha série preferida do Ben 10, e a partir daí que eu tive muito mais interesse em Ben 10, né? Querem saber tudo, basicamente tudo, né, sobre Ben 10. Aí começou, né, eu assisti todos os episódios, não perdia um, né, só às vezes eu perdi, né, porque eu tava na escola, né, era quinta aula, eu odiava quinta aula, né, porque eu chegava mais tarde em casa, tinha vezes que eu perdia, né, mas eu sempre tentava não perder os episódios. E na escola, né, era bom que, tipo, eu tinha uns amigos que eles também gostavam de Ben 10, né? Tipo, a gente brincava lá, né, de Ben 10, de se transformar em alienígena, luta de alienígena lá, né? Era bom demais, mas nós falávamos sobre os alienígenas, os ovos, né, do Ben. A gente conversava sobre as transformações dele, vilão, essas coisas, né? Que todo mundo que assiste Ben 10 já fez, né, quando era criança. Era muito bom. Eu só não tinha um boneco, né? Eu queria ter um boneco, mas nunca tive dinheiro, minha mãe, meu pai nunca comprou pra mim, nem ninguém, então eu só assistia mesmo, né? Bom, mas aí, naquele tempo eu não sabia tudo de Ben 10, que nem eu sei agora, né? Tipo, eu não sabia o nome de todos os alienígenas, eu não sabia todas as formas supremas do Ben, nem todos os vilões, né? Tipo assim, eu assistia todos os episódios de Ben 10, só que eu não sabia tudo não, né? Aí, quando eu comecei a usar a internet, né, eu vi os vídeos de Ben 10 no YouTube, essas coisas, e entre eles eu também procurava saber mais sobre Ben 10, por exemplo, curiosidades do Omnitrix, dos aliens, né, e foi a partir daí que eu me baseei nesses vídeos que eu assistia pra poder fazer meu canal aqui, né, e também o Universo Ben 10, né, que é o site que me ensinou praticamente tudo que eu não sabia sobre Ben 10, né. Eu pensava sobre os alienígenas, né, os poderes, pra eu saber todos os poderes mesmo, né, curiosidades, tudo, né. Tudo lá eu sabia, né, aí eu passei a usar muito o Universo Ben 10 e hoje eu sei tudo que eu sei de Ben 10 eu tirei de lá, né. Daí, né, eu assisti o Supremacia Alienígena todo, né, até o finalzinho, né, qual no final eu achei legal, só que eu fiquei meio triste, porque tipo, será que vai acabar aí o Ben 10, não vai ter mais, né? Mas aí eu pensei, o Ben é um novo Omnitrix, então provavelmente vai continuar, né?
E foi isso que aconteceu, né? Depois de um tempo, continuou no Omniverse. Nunca, tipo, quando eu comecei a assistir, eu ainda era criança, então eu não ligava pra esse negócio de, tipo, o design tá novo, os traços tão diferentes, agora tá com mais humor. Eu não ligava pra isso, né? Mas agora eu ligo um pouquinho, porque, tipo, eu percebi que o Omniverse, mesmo tendo uma melhorada, por exemplo, melhorou na animação, né? Melhor na animação do que do Supremacia Alienígena, também ter novos aliens, ter essas coisas, né? Mas aí depois que eu fui perceber que o Supremacy era bom porque era mais sério, né? E o Omniverse não é tão sério assim. Tem muito com aquele Léo na brincadeira, essas coisas, tem muita cena de humor, mas foi bom, né? Eu acompanhei todo, né? No SBT e também na internet. Tipo, o SBT passou todos os episódios de Ben 10, o SBT passou, né? Eu assisti quase tudo de Ben 10 no SBT. Bom, então é isso, né, galera? Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Espero que tenham se identificado, né, com essa história que eu contei, né? Porque provavelmente vocês também passaram a ser fãs de Ben 10 por causa dessas coisas, né? Por causa do Supremo, né? Por causa dos aliens, dos vilões, das lutas lá do Ben 10. Porque Ben 10 é um desenho muito bom, velho. Mesmo lutando, esse reboot aí vindo, né, pra estragar um pouquinho, né? Mas pelo menos estão melhorando nessa segunda temporada, né? Então tudo bem, Ben 10 continua sendo um ótimo desenho. Muito obrigado. E deixa aquele like, se inscreve no canal se não for inscrito, compartilha com seus amigos, ação favoritos e ative o sininho mais pra receber as notificações. Beleza? Falou e tchau! E deixa aí nos comentários como que vocês conheceram o Ben 10 e viraram fãs também. Beleza?